desde o primeiro dia de janeiro, está em vigor o novo salário mínimo, que passou de R$ 678 para R$ 724,00, um reajuste de 6,78%, equivalente a R$ 46,00. De acordo com o Departamento Intersindical de Estatística e Estudos Socioeconômicos, o DIEESE, o aumento deve injetar 28,4 bilhões na economia deste ano. Em São Sebastião do Paraíso, de acordo com o presidente da Associação Comercial, o reflexo na economia será positivo. Primeiro, eu acho que a classe social está equilibrando, né? As pessoas de classe mais baixa estão subindo, as pessoas de classe mais alta estão descendo para equilibrar. Assim como os países mais desenvolvidos, né, não tem ninguém mais rico, mais pobre. A tendência é ter todo mundo igual, né? Sobressai um ou outro, né, que vão conseguir. Então, veja bem, o governo está realmente tirando o pessoal da classe mais humilde, subindo. Mas também a classe mais alta vai pagando por isso. Já se fala nos grandes países, por exemplo, cada dia aumentar mais a taxa de imposto de renda. Né? Cada dia. Já está se falando agora também, hoje mesmo teve uma notícia na TV, que o imposto de renda vai subir. As pessoas de mais baixa renda já estão pagando e as de mais alta renda estão pagando mais. Vai equilibrando, né? O mundo vai equilibrando. Assim como vai equilibrando, o mundo vai decrescendo. A população do mundo já está em quase 7 bilhões e vai começar a cair. Então, cada vez que a gente vê assim, um aumento de salário mínimo, significa o quê? O governo preocupado, né, em fazer com que a classe mais baixa tenha um sustento melhor, mais sustentabilidade, mais educação, mais saúde. Porém, alguém paga a conta. No caso aí de aumento de imposto, qual é o caso do salário mínimo, o que vai acontecer com o empresário? Para ele poder sobreviver, ele vai repassar. E aquilo volta. Né? Acontece o seguinte, é o equilíbrio. É o desenvolvimento econômico, social, é a evolução também educacional. Isso é natural. Mas eu acho que não vai ter tanto problema para o empresário, não. Tá? Vai ter alguma dificuldade inicial, mas vai equilibrar. E vai equilibrar o quê? No nível social um pouco mais alto. A tendência nossa é essa. O ideal do mundo é que todo mundo seja igual. Aí não tem muita disputa, não é mesmo? É isso que vai acontecer. Nós estamos vivendo isso naturalmente. Então, acho que para paraíso, não muda muito. Tá? Os preços geralmente vão ser repassados. Aí as pessoas que estão recebendo mais vão comprar mais. Então, vai tendo um equilíbrio. Mas o que é bom de tudo isso aí é que o nível social vai sendo mais equilibrado. Ainda segundo dados do DIEESE, 48 milhões de pessoas têm um rendimento atrelado ao salário mínimo. De acordo com informações da Agência Brasil, o novo valor deverá trazer um impacto de 12,8 bilhões de reais nas contas da Previdência Social. Os benefícios pagos no valor de um salário correspondem a 48,7 no montante repassado pela Previdência. Na opinião da população que recebe os seus salários com base no salário mínimo, a injeção de dinheiro não terá muitos reflexos positivos em sua vida. Não é muita coisa, mas melhora um pouquinho, né? Melhora, é. Melhora um pouco, melhora. Porque aí a gente vai ter um dinheirinho a mais para a gente cuidar das coisas da gente, que a gente precisa e tudo. Eu acho que continua do mesmo jeito, porque eu trabalho na roça, né? Aí o dinheirinho que a gente pega ali, não dá nem pagar água e luz direito, né? Tem que melhorar, porque eu acho que vai do mesmo jeito, não vai melhorar nada, não.